Olá, sejam muito bem-vindos, eu sou o Taufer. Hoje a gente vai jogar um pouquinho aqui de Super Mario Maker 2, mas com uma diferencinha, a gente vai conhecer o Team Jam. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse é o Team Jam, existe um site, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, o site. A gente consegue ver várias fases que foram publicadas pelo pessoal, ó, tem páginas e páginas e páginas de fases. Primeira coisa que a gente vai fazer é o seguinte, vamos ordenar por dificuldade, ó. O máximo que tem aqui é 10,5 e o mínimo que tem aqui é 0,1. Vamos tentar jogar pelo menos uma de cada dificuldade. E eu já vou adiantar, chegou no 4 já vai ser um bagulho absurdo, vocês vão ver. Então vamos começar no 1, não tem nenhum aqui, vamos ver. Aqui 1, apareceu um aqui, ó, beleza. Então vou pegar a primeira que apareceu aqui, ó, Chip Sunglasses, esse cara aqui, esse é o código. Então, fechou. Então, vamos lá. Chip Sunglasses. Você vê que a dificuldade 1 é Clear Rate 1.95. Então, vocês estão entendendo drama. Na hora que chegar o quê? No 4, vai ser o quê? Vai ser zero alguma coisa. Então, assim, esse aqui provavelmente já é um Super Expert. Na dificuldade 1. Vamos ver qual é. Beleza. Então, Team Jam é o seguinte. Caraca, deixa eu tirar os comentários. Team Jam é o lance de pulo. Tem que dar pulo. Então, vamos aqui, ó. Eita. O Team Jam se parece... Ah, eu sou muito ruim, né, velho? Então é o seguinte, o Team James se parece muito com ROM Hacks. Ah! Não, beleza, já deu pra ver o que tem que fazer. Com ROM Hacks de Super Mario World. Acho que é por isso que eu gosto tanto. Quem me segue no Instagram sabe... Isso. Sabe que a gente posta todo dia. Não todo dia. Umas duas, três vezes semana. Mapas de ROM Hacks que a gente joga. Foi esse. Então não deixa de seguir lá no Instagram. É legal, bacana, a gente. Puta que pariu. Posta bastante coisa, super show, bacana, legal, mais legal de bom. Bom, vamos lá. A gente já tá tomando uma surra aqui do nível 1, né? Vocês estão entendendo o drama, a dificuldade da coisa, né? Vamos voar, hein? Voar. Ah, escorregou! Deixa eu falar uma coisa. Por que isso? Vou explicar. Vou explicar. Como eu disse, eu gosto bastante de ROM Hacks. No Super Mario World, o A é o carpadinho. Aqui no Mario Maker, o A é um pulo normal. O carpadinho são no LR. Então, quando a gente troca o A por LR, volta a configuração padrão. E eu tenho muito mais controle, dado que eu tô mais acostumado assim. Então, vamos ver se a gente vai melhor. Talvez não. Foi. Checkpoint. Vitória. É isso aí, mano. Ah, é do outro lado. Tá bom. Nossa senhora. Tá, então aqui vai ser um jump certinho. Vocês estão entendendo a vibe do Team Jump, né? Tem que dar um lance de casco. Puta. Falado errado. Não, antes de ficar fazendo shell jump, super precision, é platforming. A ideia é que seja mais platforming mesmo. Platforming, pra quem não sabe, é esse lance de ficar pulando, né? É, não sei nem. Oh, caraca. Não sei nem explicar direito, mas assim, platforming, né? Eu tô repetindo a mesma palavra na esperança que vocês entendam, mas assim, vamos ser bem honestos, que não tô fazendo um bom trabalho, não. Um só apertado, hein? Falar assim, ah, precision, né? Precision. E nível 1 aqui tá mal vendo precision, hein? Quase. Checkpoints! Olha lá, hein? Ah! Pô, já era ali. Ah, beleza. Essa parte não é tão difícil. Tá lá. E aí foi, hein? Plau. Então, nível 1 feito. Vamos pro nível 2. Ai, que fase é maravilhosa. Então, vamos achar o nível 2 aqui. Tem muito nível 1, hein? Ó, esse aqui é o nível. Esse é o nível. Tá bom? Esse é o nível. Caraca, muito nível 1. 1,5. Porra. Muito nível 1,5 também. 2. Esse é o primeiro nível 2. Então, vamos nesse. Essa é a fase. Beleza. Então, beleza. Ele fala assim, ó. Eu não sei se é Precision Level ou Platforming. Mas, ó. 1.39. Abaixou pouco. Era 1.9 a outra. 1.6, não lembro. Esse aqui foi pra 1.39, 1.4. Então, vamos ver. Nossa, que susto. Beleza. Nossa senhora, hein?
Caraca! Ó! Ó! Estão humilhando. Esse aqui tá bem Precision mesmo. Ai, meu Deus. Ó, vamos ver, vamos ver. Ah, não dá pra pegar o Paul. Não, beleza, beleza. Tô achando mais Precision do que Team Jump. Mas não tem problema. Vamos lá, hein? Olha lá, hein? Nossa senhora! Beleza. Tá lá. Checkpoint. Eita, pega, velho. Ó o pulão. Ó os pulão. Mas esse aqui, meu, a gente tem que ser rapidão, hein? Caraca! Porra, aí vocês estão de brincadeira, né, velho? Olha que fake, mano. Nossa senhora. Ai, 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 ai. Beleza. Caraca, que isso aqui? Beleza, tá lá. Checkpoint. E aí? E aí, velho? Ah! Olha, né? Tá bom. Eita. Eita! Eita, o que que tem pra frente? Vamos descobrir. O que tem pra frente? O que tem pra frente? Vamos cair aqui, ó. Pô, mano, não tinha nada pra frente. Pô, e aí? Caracoles, mas foi quase, hein? Vamos lá. Ah, o bicho empurra. Tá bom, entendi. Tá, mas aí já tem a porta ali, né? Beleza, beleza. Puta, eu tô me dando. Aí ferrou, né, velho? Aí ferrou, eu preciso, né, velho? Preciso. Ao finalzinho tem a maracutaia, né? Deu pra ver a maracutaiazinha do final, pelo menos. Tentei fazer, tirar um Shao Jump da cartola ali. Obviamente não funcionou. Tá lá, box. Vamos fazer de conta que a gente não viu isso. Aquele pulo é mais tricky, entendeu? Vocabulário inglês aqui. Tricky. Mais pé no saco do que parece. Vamos falar em português de verdade, né? Ah, vai se foder. Vou tentar tirar da cartola aqui. Não deu. Talvez. Não, não dá, não dá. Na realzinha, acho que não dá. É um truquezinho da cartola ali. Acho que é impossível mesmo. Contra o Tretan, todavia, ia ser legal, né? Se conseguir tirar um. Ah, eu nunca tiro nada da cartola, né? Pelo menos uma vez na vida eu consegui, ia ser bacana. Então vamos lá. Então, a primeira coisa, ficar aqui. Cara, por que que ele faz? Era só para dar um. Acho que eu não posso ficar abaixado, né? Essa é real. O pulinho abaixado devia ser mais alto. Contra o Tretan, todavia, ele pula. A Todesh tá pulando reto. Quando sai da tela, será que tem algum glitch, alguma coisa assim que não deixa pular abaixado? Não quer calar, né? Não quer calar. Não tem problema. A gente vai pular normal mesmo. Pulou, né? Faltou o pulo normal. Se a gente precisava pular normal, faltou um pulo normal. Faltou um pulo. E antes disso, ele deveria ser normal. Tá lá de novo, hein? Chance. Vitória da gol.
Pô, fui trollar pela Kina. Aí você tá de brinks. Não, a Kina me trollou, eu não deveria nem tentar passar essa fase. Pra sempre. Mas a gente tenta, aqui é brasileiro, entendeu? Desiste nunca. Desiste só quando precisa. Desiste quando tá de saco cheio. Quando, né? Desiste. Tá lá, vamos lá. Não vamos ser trollados pela Kina. Nem esquecer de pular. Não deu. Mas pelo menos a gente pulou. Cara, esse final é macabro, hein? Finalzinho aqui é mais difícil que a fase inteira. Disparado. Esse final aqui é mais macabro que Outlast 2. Vai, culpa, ajuda nós. Uhul! Tá lá a caixa. Próximo, nível 3. Vamos ver. Tinha um montão de 1, um montão de 2 tem aqui também. Quanto 2, velho? A gente quer o 3. 2,5. Opa! Sou o primeiro ainda. Qual foi o primeiro aqui, ó? Esse cara aqui, hein? Amnesty Super Expert. Beleza. Então, esse aqui é Mario 3D World. Então, a gente volta às configurações de controle. Boa. Então, 1,58. Aumentou o percentual. Então, a gente tá no nível 3 já, hein? We are not friends. Nossa, a primeira frase era We are not friends. Quê? Tá, então não podemos pegar a estrela. A gente não pode. Eita! Baquinho do céu. Não podemos de maneira alguma pegar a estrela. Correu? Será que a gente não pode pegar a estrela? Acho que não. Acho que não. Acho que. Porra, mas e aí, velho? Ah, mas e aí, velho? Ah, a tela desce. Puta que pariu. Tá bom, tá bom. 37 segundos, hein? 37 segundos de desespero antes. Assim, pra vocês verem que aquele percentual. Puta que pariu. Aquele percentual mente. Mas mente descaradamente. É rima. Ah! Não era pra coisar? Ué? Não é pra acertar? Pô, mas o que eu faço? Ah, será que eu preciso dar a volta? Será que eu de fato preciso da estrela? Não, preciso porra nenhuma. Cara, o que que eu faço? Vou pegar a estrela. Tá. Entendemos, entendemos. Pô, e aí? Foi. Ah, tem um on-off ali embaixo, não tem? Tem um on-off aqui, ó. Caraca, velho. Que eu. Puta que pariu. Tá bom, entendeu, entendeu. Acho que entendeu. Ei, cara. Beleza. Tinha um espacinho, eu caí no espacinho. É pra dar um pulinho, dar o. Ir pra lá, ir pra cá, voltar ali, pra lá, lá. Entendeu? Vamos lá, ó. Assim, ó. Ó. Ah, quase. Era exatamente isso. Matei o bicho. Beleza. Então deu pra entender, né? Cara, a fase é legal, hein? Ó. Oh. Nossa, só esse setup de coisa linda. Fudeu. Fudeu. Oh! Caraca! Ah, eu não posso gastar também. Tem outro bagulho ali pra quebrar. Então tem que ser de uma vez. Eita, já era. Já era, já era. Perdi tempo. Porra, mas aí você me fode. Ele não entrou no cano e bateu no bagulho. Aí, tá de... aí né? Porra. Todete, ajuda nós. Nossa, eu não consigo fazer tudo sozinho. Preciso de ajuda. Ó, oh, quase. Então assim, claramente essa fase aqui é infinito mais difícil que as outras, né? Você tá vendo que o nível já escalou. O nível já foi pro Everest já. Do 2 pro 3. Cara, a gente pegar o checkpoint rapidinho aqui, ó. Tô conseguindo passar essa primeira parte. Ih, já era. Se não for tudo otimizado perfeitamente, a fase não funciona. Esse é o naipe. No nível 3. Aí você fala assim, pô, e o nível 50 milhão lá? É isso aí, velho. É isso aí. Que já deu. Eu não consegui dar o pulão. E nível 50 trilhão, 10. O nível 10. O que é o nível 10? Ah, velho. Eu não tô conseguindo dar o pulão. Não tô conseguindo dar o pulão.
Boa. Quê? Mano, como assim? Não. Caraca, não deu tempo. Porra, velho. Isso tudo de brincadeira. Mano, tem que ser muito rápido. Pô, não deu tempo. Eu fiquei off-screen e o bagulho me matou. Caraca, velho. Tem que ser muito rápido. Pô, foi quanto tempo? O recorde é 37 segundos. A gente não chegou a 10. Sei lá, um negócio assim. Cara, ainda assim não deu tempo. Eu fui voando, voando. Mano, caraca, velho. Será que? Será que? Nossa senhora, velho. O que que eu faço? Será que? Ah, mas acho que ia dar, hein? Acho que é isso. Eu devia. Eu não tenho que pular direto. Eu tenho que. Né? Fazer o pum-pum. Nossa senhora, velho. Nível 3, hein? Nível 3. Aquele percentual alto lá é mentira. Mentirosíssimo. Essa fase é infinito pior que a outra. Ah, então, o percentual é fake. Acho que na fase do Psycho que a gente jogou, já dava pra ver isso, né? Assim, a fase do Psycho é 0,6%. Pô, 0,6%. A fase do Psycho é muito mais fácil isso aqui, velho. Ó. Ó! Ó! O que eu faço? E aí, velho? Eu tenho que. Tem que, né? Fazer alguma coisa. Não sei. Devia ter dado long jump ali. Então, assim, esse percentual ele engana muito. Se fazer 1,4, velho. Nem ferrando que era 1,4 na realzinha. Cara, tem que pular direto. Direto. Não é direto. Não é direto. Erramos. Não deu. Não deu. Erramos a estrela, velho. Caraca, que ódio. Ah, errei de novo a estrela, velho. Cara, eu sou bom em errar a estrela, hein? Vamos lá, hein? Boa. Deu pra entender, né? Pula ali, entra ali. Caraca, velho. Nossa senhora. Porra, velho. Assim, nível 3, mano. Nível 3. Tá vendo como é desesperador? Nível 3, velho. Agora você imagina o 10,5. Cara, o que que é o 10,5, velho? O que que é um 10,5? Pô, mas a estrela tem que durar isso tudo? Pô, mas vocês estão de brincadeira. Mano, não é possível. Gente, não é possível durar. Cara, eu tô indo muito rápido. Na realzinha. Eu tô indo, tipo, voando. Olha isso. Ah, fui devagar, fui devagar. Ainda assim, a estrela precisa durar tudo aquilo. Eu acho que é a parte do gato ali eu tô errando. Ah! Ah, daí eu aciono o on-off ali. Mano, e aí, velho? Aqui, ó. Esse P aqui é para acionar o on-off. Mas e aí, velho? O que isso faz para mim? Vai dar um milagre? Vai ser uma estrela do rabo? E assim, a estrelinha já tava no fim ali, mano. Será que vai ser uma estrela do rabo? Assim, ia ser legal. Vamos lá, hein? Shot of the goal. A estrela do rabo aqui, ó. Mano, a estrela precisa durar até lá, velho. Assim, a parte que eu mais tô perdendo tempo é na escaladinha do gato. Porque essa escaladinha do gato tá impossível. Porque a plantinha, eu não consigo. A plantinha tá nascendo ainda, aí eu fico escalando parado, né? A gente tá voando aqui, ó. Voando. O único problema é aqui. Acho que é isso, hein? Acho que é isso. Eu perco o Paul. É isso, eu perco o Paul. E a vida segue. Eu só não posso perder o gato. Trombou, velho. Trombou. Fadiga tá pegando. Tô jogando isso aqui faz maior cota. É muito difícil. Não! Acho que era só isso, velho. Era só isso. Cara, acho que a gente tava chegando no finalzinho. Nossa, que ódio. Cara, era maior complexo ali, hein, velho. Não vou falar mais nada. Finalzinho, então. Tem que cair bastante. Ah, caralho. Nossa senhora. Ah, essa trombadinha no cantinho é pra matar.
deu assim. Nossa, não acredito. Eu não acredito. Cara, será que eu ainda preciso do chapeuzinho depois ali? E o medo de precisar? Puta que pariu, hein, mano? Ah. E aí, cano? Cano? Mano, eu preciso do Cat ainda. Eu preciso ir com o baguinho. Puta que pariu, velho. Eu não posso perder o chapeuzinho. Mano, é impossível. É impossível. Só se eu for quicando na cabeça, né? Na cabeça desse aqui, ó. Nossa senhora, essa frase ficou horripilante, né? Só se eu for quicando na cabeça é pra acabar, né, velho? Só se eu for quicando na Vine, na ponta do Vine, entendeu? Que daí dá. Puta! Nossa senhora, quase, velho. Quase, mano. Nossa, eu fui muito rápido. Puta merda, velho. Nossa senhora, velho. Yes, yes, yes. Mano, e aí? Por que que não tava funcionando o Y? Ué, o que aconteceu? Ele só quebrou um e parou ali, ó. Nossa, eu não acredito. Cara, eu não acredito. O que eu fiz de errado? Ah, velho. Não, não humilde. Não, não humilde. O que aconteceu, velho? O que aconteceu? Então vamos lá, vamos treinar isso aqui. Ah, como é que eu quebro? Eu não sei quebrar. Ah, pra baixo L, velho. Puta, era tão fácil. Tava ali, velho. Era só virar e fazer assim, ó. Ó, olha, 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 olha. Nossa, vamos voltar lá. Quase. Caraca, velho. Foi muito quase. Foi, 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 foi. Yes. E aí? E aí? Acabou, pelo amor de Deus. Acabou. Nossa senhora, gente. Eu tô mais de uma hora tentando passar essa fase. E esse é o nível 3. Oh, 3. Like, like. Nossa senhora. É o seguinte, a gente vai fazer uma série desse Team Jump aqui, depois ir para os outros times, Team Shell, Team Precision, e a gente vai tentar passar o máximo que der. Curtiu? Deixa o like, se inscreve e a gente se vê na próxima.